O avião trazendo Valentim e sua família pousou no aeroporto de Francisco Beltrão às 9 horas e 55 minutos da manhã do último sábado. Acompanhado dos pais, o pequeno ficou cerca de um mês no Hospital Pequeno Príncipe, em Curitiba, onde recebeu a dose do medicamento que promete a cura para atrofia muscular espinhal, diagnosticada quando ele tinha 6 meses de idade. Foram dias bem intensos, uma rotina assim, bem cansativa a gente teve, bastante terapias, consultas médicas, muitos exames. A aplicação ocorreu bem, graças a Deus deu tudo certo. Ele teve alguns sintomas após a aplicação, que é normal dentro do esperado, desconforto. Ele teve alguns episódios de febre, vômito, mas tudo dentro do esperado para a medicação. Mas a gente já está vendo alguns ganhos dele. Ele já está com as pernas mais fortinhas, as mãos ele está mexendo com mais agilidade. O guerreiro foi sorteado por uma empresa de medicamentos e recebeu a dose, que custa cerca de 12 milhões de reais, gratuita. Agora ele segue o tratamento ao lado dos irmãos e dos pais em casa. A caminhada do Valentim ainda é longa, mas recheada de esperanças. A reabilitação dele vai ser intensa, sem garantias, né? Nós não temos garantias que o Valentim consiga andar. Por orientação da própria doutora, mas a gente sabe que diagnóstico não é destino. A gente sabe que milagres existem, todos estão vendo, né? Esse milagre que está acontecendo com a nossa família, com o Valentim. E a gente tem muita fé que o Valentim consiga superar todas as expectativas possíveis.